Para onde vais? Te cagaste? Precisas trocar as calças? Aí estás, o tenente de Rua de Tu, Latouche. Eu não faria isso. Veja. Ah, adorável, não? As boas pessoas de Paris dão mais dinheiro a mendigos aleijados do que inteiros. Le Roi de Tourne vê nesse tipo de paradoxo a oportunidade de motivar seus empregados menos sucedidos. Aquele homem perdeu um pé. Agora podes
entrar lá, causar um grande alvoroço e mandar todos os ratos correndo de volta para as suas tocas. Ou podes te misturar à ninhada e seguir os ratos até o seu rei. De qualquer modo, aquele homem perdeu um pé. Está feito. Leve-o até a clínica para a cauterização adequada. Depois mande-o de volta à rua. Vamos lá, de pé. Agradeço muito pelo seu conselho. Ainda não. Quem és tu, exatamente? E por que me ajudas? Eu estou de olho em ti há algum tempo, Arthur. Acredito ser meu dever soberano ajudar todos aqueles que sofreram cruelmente comigo na Bastilha. E tenho grande interesse em ver o rei dos ratos pego em uma ratoeira. Quanto ao meu nome, tenho o prazer de ser Donatien Alphonse François, o Marquês de Sade. Faça-me uma visita quando estiver cansado de caçar vermes. Oh, ele deixou um rastro adorável. Boa sorte. Mais cedo do que esperas. Mais tonto do que marica. Eu achei que ele tivesse pego uma parte pra ele ou algo do tipo. Não, ele esqueceu um em um dos registros. Entendi. Mais rápido. Ponham ele para dentro. Tem algo errado aqui. Ele está morto, senhor. Então joguem ele na sarjeta e entrem.
Anjo vi até te afogado na banheira. Mata-o! Para o infeliz da cama 6. Terríveis queimaduras em um incêndio que matou sua família e o enlouqueceu. Em serviço incendiário, você sabe como é difícil acertar um desses sem queimar metade do distrito junto. Use algumas gotas do ácido forte. Os leigos não notam a diferença. Entregue-me Leroy de Thun e pouparei tua vida. As catacumbas! Ele está nas catacumbas, abaixo da igreja antiga! Latouche, eu esperava mais resistência de você. O que o teu mestre dirá? Oh, Deus! Deus me ajude! Oh.